The news too is an international foreign news agency bringing news to your doorstep with main office in New York, USA, and office in Brazil and other countries. Our objective is to provide you with the best quality news either by photos or videos. We are always in need of good and creative photographers and reporters. And if you think you fit this description, then register on our site and leave the rest with us. The News Tool, news at your doorstep. Hello, my name is Neil Ford. I'm the editor-in-chief of the News Tool Worldwide, and I'm based here in New York City. And also, I'll be reporting live for you, bringing you the latest news from all over the world. Just for the News Tool, stay tuned as we go on television. God bless you all. Have a wonderful day. Hello, my name is Lorena Campos. I speak from São Paulo, and I will coordinate the News Tool international team from New York. I will see you soon. My name is Sabrina, and I will be your anchor at the News Tool New York. Eu sou José Donelli, correspondente da The News 2, e estou na Itália com as notícias mais importantes. Meu nome é Nadia Castillo e sou periodista de Lima, Peru. Estarei cobrindo os hechos mais importantes de meu país para The News 2. Olá, meu nome é Néstor Romero, sou periodista, atualmente vivo em Lima, Peru. Soy de Venezuela y estoy en esta ciudad cubriendo las incidencias para TheNews2.com de todo lo que sucede en Venezuela y en Perú. Hey guys, how are you? I hope you're very well. I'm Eric Hinojosa, correspondent of News2 from Chile. Here we're going to talk so much different topics to you, and I appreciate every moment when we can talk about facts in the world. Bye-bye. Hello guys, this is Mira speaking live from Egypt. I'll be covering all the news, all the updates that will be up to the News 2 TV. Stay tuned and stay safe as well. Meu nome é Leonardo Vieira, sou coordenador de fotografia e pautas da The News 2 Global. Olá pessoal, eu sou Liliana Gonçalves, jornalista e diretora da Up TV Web Channel, e vim convidar vocês a participar desse novo projeto The News 2, onde aqui você vai encontrar informação, novidades e muitas notícias do mundo inteiro. Fica com a gente, Up TV Web Channel. Hi guys, very welcome all our TV show, The News 2, News at Your Doorstep. I'm Sabrina Souza, and this is Liliana Gonçalves. Hi, hello, Liliana. Hello. Mais um programa, The News 2, aqui na Up TV, web channel para o Brasil e o mundo. É, estamos sempre aqui trazendo muita informação, muitas notícias, muitas novidades para vocês e muita informação, últimas notícias, né, as mais importantes aqui para vocês. E agora, com você, Sabrina. Você Exatamente. Sabe, nós temos aí uma convidada, né, aguardando. Sim, temos uma convidada queridíssima. Vamos entrevistar a doutora Vânia Cruz. Ela trabalha com biomedicina, estética e é especialista em injetáveis. Ela é formada em biomedicina desde 2017 e pós-graduada em biomedicina estética. E um vasto currículo de cursos, de aperfeiçoamento, especializações em estética injetável e foco na estética preventiva. Ela vai contar para a gente um pouquinho como que é a estética preventiva e como está sendo aí atender os clientes, o comportamento das pessoas em relação ao coronavírus, se as pessoas estão com medo de fazer procedimentos, enfim, tudo isso. Olá, Vânia! Vamos recebê-la com muito carinho, Vânia. Olá, muito boa tarde. É um prazer estar aqui. Eu agradeço a oportunidade e o espaço para falar de um assunto que eu acho tão importante, né? Para começar, como a Sabrina já citou, falar um pouquinho do comportamento que eu tenho reparado desde o ano passado, no início da pandemia. Logo que a pandemia explodiu, obviamente as pessoas elas tiveram que ficar mais reclusas, né? Mas eu acho que esse tempo foi muito importante, esse tempo mais dentro de casa, pensando um pouquinho mais. Muito conteúdo na internet, no Instagram, consumindo mais conteúdo, as pessoas elas puderam entender que a estética ela é saúde.
ela não é algo fútil, como muitas pessoas julgam e acham, né? Você cuidar da sua autoestima, cuidar do seu bem-estar, se olhar no espelho, você se sente mais segura, isso muda o seu estado de espírito. Então, eu acho que esse tempo da pandemia, em que as pessoas ficaram mais reclusas, fizeram elas pensar e entender a importância da estética e do bem-estar na vida delas. Graças a Deus, com a vacina avançada, com muitas pessoas se vacinando, a procura no consultório ela vem aumentando. E bacana é que as pessoas que me procuram aqui no consultório para fazer um procedimento estético, muitas vezes já sabem até o que querem fazer, justamente por conta desse conteúdo vasto que nós temos agora na TV, no Instagram, enfim. Então as pessoas elas já sabem o que buscam, e aí a gente vem, bate um papo bacana, faz uma avaliação completa, e as pessoas elas saem mais felizes, mais seguras de si, com autoestima, com saúde e bem-estar, né? Eu acho bacana frisar também que estética antes era mais para mulher. E muito pelo contrário, a procura por homens se cuidando, procurando bem-estar, vem aumentando muito. Então, eu acho que isso se leva muito por conta da pandemia e desse período que as pessoas puderam pensar mais em si, olhar mais para si, com mais tempo dentro de casa, as pessoas começaram a se observar mais. E aí, com mais autocrítica, né, começaram a reparar e a cuidar mais de si. Que bacana, é isso mesmo, né? A internet é aberta hoje para todo mundo, a pandemia deu mais informações às pessoas e, graças a Deus, como você mesma disse, as pessoas estão indo cada vez mais procurar no início, né, na prevenção, que é importante, que é o seu foco de trabalho hoje em dia, não é mesmo? Exatamente, exatamente. Eu gosto muito de trabalhar, na verdade, o meu foco é a estética preventiva. Eu falo isso para todos os meus pacientes, para todas as pessoas que me procuram, né? Que é muito mais fácil você prevenir do que, entre aspas, remediar algo que te incomode. Uma ruga, as mulheres, né? As pessoas, elas me procuram muito por conta do rejuvenescimento, se incomodam muito com ruguinhas, por exemplo. E é o que eu sempre digo: você precisa prevenir para assim envelhecer de uma forma mais saudável. Porque envelhecer todos nós vamos, né? Nós envelhecemos a cada segundo. Então é como a gente faz com a nossa saúde mesmo. A gente precisa praticar uma atividade física ou se alimentar bem, para não causar nenhuma doença, nenhum problema. Então, nós trabalhamos com a prevenção e com a estética ela não seria diferente. Então, se você for focar em fazer procedimentos estéticos preventivos, com certeza você vai envelhecer de uma forma muito mais saudável e muito melhor. Agora, uma coisa também muito importante, né, doutora Vânia, é falar sobre a questão da saúde mental, né? Quando a pessoa ela trata da parte estética, ela obviamente ela vai mexer com a sua autoestima, que acredito isso ser o grande motivo das pessoas estarem buscando cada vez mais a estética hoje. Eu tive uma experiência aí do ano passado para cá. Tive que passar por procedimentos porque eu não fiz essa a casa estética preventiva, né? Muitas pessoas acabam trabalhando demais, aquela vida atribulada, sem tempo para se cuidar. E cheguei num estágio aí realmente de saúde mesmo, muito grave, e que eu tive que passar por uma cirurgia. E foi só dali eu fui entender a necessidade de você realmente você ter esse olhar, né? Hoje vocês não precisam esperar chegar no auge da doença, da crítica. Você pode sim fazer um trabalho preventivo ao longo dos anos, desde jovem inclusive, né? Para que você tenha, quando você tem os seus 40, 50, 60 anos, você chegue numa maturidade aí com a saúde mental e física muito propícia aí a ser feliz, né? Eu acho que é isso que todo mundo busca hoje. Então hoje eu valorizo
valorizo muito a estética, porque foi graças a ela que eu consegui resgatar a minha autoestima aí nesses últimos meses, que eu tive que passar por vários procedimentos aí, e que hoje, graças a Deus, eu estou bem. Mas eu acho que assim, as pessoas realmente precisam se preocupar mais e valorizar mais o trabalho da estética. E eu achei muito legal o que você falou em relação aos homens, né? Hoje a gente vê os homens cada vez mais, né, vaidosos, aí, querendo se cuidar, seguindo as esposas, namoradas aí também dos procedimentos, e eu achei fantástico. E a gente tem que realmente levantar essa bandeira para os homens que têm coragem, né, de fazer algo assim que realmente que vai trazer benefício para ele no futuro. É isso que eu acho. Exatamente isso. Eu costumo dizer que o meu maior desafio é fazer com que as pessoas entendam tudo isso que você acabou de me dizer. Porque quando uma pessoa, ela se olha no espelho e ela gosta do que ela enxerga, ela se sente bonita, ela sai mais segura para resolver os seus problemas, para trabalhar, para passar o seu dia. E em relação aos homens, eu acho que é uma tendência. As pessoas cada vez mais buscam saúde, buscam se sentir bem. Muito por conta até da internet, né? Esse produto, esse conteúdo que a gente consome faz com que nós nos preocupemos com a nossa saúde, com o nosso bem-estar e com a nossa autoestima. Então, esse é o meu desafio, fazer com que as pessoas entendam que estética, bem-estar é saúde, tem relação direta com a sua saúde mental, com o seu estado de espírito. E a minha missão aqui é exatamente essa, é resgatar a autoestima das pessoas, é cuidar das pessoas para que elas se olhem sempre no espelho, gostem do que vejam e sintam prazer em se cuidar. Agora, doutora Vânia, uma curiosidade. Você comentou que as pessoas já chegam no consultório sabendo o que querem fazer, mas muitas vezes elas não entendem, né? Como que é o comportamento? Exatamente. Como que é o comportamento? Como que você faz para lidar e driblar, né? E falar, olha, o mais indicado é isso ou aquilo? Como que é feita essa parte? Na verdade, muito leve. As pessoas, elas chegam no consultório sabendo o que elas querem. Elas pesquisam muito. Eu vou falar um pouquinho aqui sobre a toxina botulínica, que é um dos procedimentos mais comuns e mais populares aí no mundo. É o famoso Botox, né? Ele trata ruguinhas, então quando a pessoa se olha no espelho e vê que tem uma ruguinha, ela já sabe que ela precisa fazer um Botox. Só que, na verdade, a toxina botulínica, ela é um tratamento preventivo, e a maioria das pessoas não sabem disso. A toxina botulínica, ela relaxa a musculatura. Vou dar um exemplo simples aqui da testa. Com a musculatura da minha testa relaxada, quando eu faço a minha mímica facial, quando eu faço as minhas expressões, quando eu falo, o meu músculo, ele não tem força para contrair e aí a ruguinha não se forma. Então, a toxina botulínica, ela vai prevenir rugas a longo prazo. Muitas pessoas falam, eu quero fazer Botox na boca. E aí eu explico na avaliação de uma forma muito leve, que na verdade a toxina botulínica, o Botox, é para relaxar a musculatura e para deixar aquele lábio bonito, volumoso, bem delimitado. É o preenchimento facial, que é com ácido hialurônico. Então, as pessoas, elas têm muita informação, chegam munidas de muita informação aqui no consultório, mas com um bate-papo leve, com uma avaliação, com o paciente seguindo, tendo confiança no que eu digo, as coisas, elas ocorrem muito naturalmente aqui no consultório. Muito bom. Eu queria também, a gente está aí sempre lidando com mídia, vendo muita informação, ainda mais no programa de notícia, que a gente está sempre antenado em tudo. E o que mais a gente vê hoje, doutora Vânia, são procedimentos mal feitos com profissionais que às vezes nem têm formação, né? E a gente vê pessoas aí que ficam lesadas para o resto da vida, né, com partes do corpo aí realmente mutiladas praticamente, porque não tem retorno, não tem como refazer aquele procedimento, né? E as pessoas às vezes acreditam tanto, elas vão tão iludidas naquela vontade cega assim, de ficar lindas, e acabam acreditando e fazendo o que o profissional fala, mas nem sempre ele tem essa capacidade, a formação para poder realizar isso. Como lidar com essas pessoas que muitas vezes procuram, né, você, e às vezes já passaram por algum procedimento que às vezes é irreversível aí?
Eu costumo dizer que a parte mais importante do atendimento é a avaliação. Então, eu sempre falo para todas as pessoas, todos os meus pacientes, risco, a gente tem risco com qualquer procedimento que a gente faça. Desde ir a uma manicure, se o alicate ele não está esterilizado, você corre risco de pegar uma doença ou até numa toxina botulínica, num preenchimento facial que é algo, uma estética um pouco mais avançada, né? Minimamente invasivo. O X da questão, o importante é o paciente confiar no profissional, ter a certeza que se qualquer probleminha aconteça, seja pequeno, seja grande, o profissional ele vai te respaldar. Ele vai saber como resolver aquele problema e aquela intercorrência. Então, pesquisem, olhem o currículo do profissional, confiem realmente em quem você está dando a sua saúde, porque estética, como estou falando desde o começo, é saúde. Isso é primordial, você ter confiança de que o profissional ele vai te respaldar e ele vai estar com você do começo ao fim do seu tratamento. Maravilha, doutora. E se você pudesse deixar uma mensagem para as pessoas nesse sentido, assim, de cuidados, qual seria a mensagem? Uma mensagem geral para todo mundo, tanto homem quanto mulher, né? Para realmente acreditarem e olharem para si e saberem que estética é saúde, você se olhar no espelho, se sentir bem. Não estou falando de padrões de beleza, não. Você se olhar no espelho e estar feliz com o que você enxerga. O seu estado de espírito muda, você se sente uma pessoa mais segura, mais preparada para enfrentar aí todos os obstáculos que nós temos no dia. Estética é saúde, então cuide-se. É isso mesmo. Doutora, muito obrigada. Uma gracinha, adorei conversar o Ai, bate-papo, né? você, sim, super simpática, bonita, né? Que Linda, né? é, e isso daí realmente estimula qualquer pessoa aí tá buscando estética. Parabéns aí pelo seu trabalho e seja sempre muito bem-vinda aqui na The News Show. Exatamente, sucesso, Muito doutora. obrigada. Eu agradeço o espaço, foi um prazer e até a próxima. Fica com Obrigada. Deus, obrigada. E agora é com você, Sabrina, com as notícias internacionais. Let's go to our international news. Jeff Bezos blows Origin's first human flight into space. Jeff Bezos and three other people made history flying into space as first humans through Blue Original rocket taking off from Texas on July 12th. The crew included Jeff's brother Mark Bezos, 18-year-old, Oliver Damon, and the oldest woman, 82-year-old, Wally Funk. Our credit to Nii fought the news too. Actress Kate Beckinsale is spotted at Hyatt's Carlton Hotel in New York. The 47-year-old famous English actress Kate Beckinsale is seen leaving the Hyatt's Carlton Hotel on Fifth Street Park South with 59th Street in Manhattan last Thursday, 22nd. Some fans gathered in front of the hotel screaming, "May Kate stop to give them her autograph." Kate claims she has never been on a single date, even though she's been seen and photographed on many dates. She has a 22-year-old daughter, Lily Monsheen, with former husband Michael Sheen. Kate was born on July 26th. 1973 in Hillslow, Middlesex, England. She has acted in Wonder World, Evolution Salon, Wonder World Salon, Pearl Harbor, Vacancy and Fox,
The Window Georgia Wall, Fermin Ingrid Carpenter, The Only Living Boy in New York, Joanna Among Others. We are thankful for the pictures and video to Nii Fott and William Pacharis, the news too. So let's go to see our interview with Edson de Souza, talking about the beach and everything in Portugal. So we have some problem. Estou aqui com o senhor Carlos, ele vai falar um pouco sobre essa praia aqui. Boa tarde, senhor Carlos. Boa tarde. Então, como é o nome da praia? Estamos na Praia das Avencas, que fica entre Carcavelos e Cascais. Esta praia é muito frequentada por pessoas de mais idade, porque tem propriedades, tem algas marinhas, tem iodo. E por isso é que as pessoas de mais idade frequentam muito esta praia, porque é muito boa para os ossos. Tá, então, é bom caminhar aqui ou tem algum outro segredo? Caminhar junto à praia faz bem. Além de caminhar, o que mais que pode ser feito, se o senhor falou? A própria natureza, a água, em contacto com as algas, com toda esta zona tem muito mais iodo que as praias envolventes, tanto para norte como para sul, não é? É a praia, é recomendada pelos médicos, inclusivamente. Tá, muito obrigado, Sr. Carlos, pela informação aí. Boa tarde. As notícias nacionais com a Liliana. Isso mesmo, mas antes vamos para um breve intervalo, né, Sabrina? Exactly, let's go for a break. I'll see you soon. Até já. The News 2, uma agência internacional de fotografia e notícias que traz novidades na sua porta. Nós estamos baseados em Nova York, nos Estados Unidos, e temos escritórios por todo o Brasil e em outros países. Nosso objetivo é sempre trazer novas notícias e com a melhor qualidade através de fotos e vídeos. Estamos sempre precisando de bons, novos e criativos fotógrafos. E repórteres também. E se você se encaixa nessa descrição, cadastre-se em nosso site e deixe o restante conosco. The News 2.